got me wrapped around your finger. Tell me what you wanna do. I think we're part of something bigger. Now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without começando mais um vídeo aqui da Chapada dos Veadeiros. E hoje nós vamos fazer as cachoeiras da Fazenda São Bento, que são o Messigas 1, a Messigas 2 e a Cachoeira São Bento. Depois de uma trilha super pesada que foi ontem, nós escolhemos aqui, que é uma trilha mais levinha. Então nós vamos filmar tudo por aqui e mostrar pra vocês. Chegamos aqui agora na cachoeira Messigas 1. E antes de ir para a piscina, a gente veio aqui no mirante para ter uma ideia de como é essa cachoeira de cima. Dá uma olhadinha nessas imagens de drone. Aqui na Cachoeira Messigas 1 tem um mirante que a gente acabou de mostrar para vocês e depois a gente pegou mais um pouquinho de trilha e chegamos na parte de cima da cachoeira, que são essas piscinas daqui. E tem a opção de ir até lá embaixo na parte da cachoeira. Mas como a gente está guardando nossas pernas para a trilha de amanhã, a gente não vai lá embaixo. A gente está indo agora conhecer o Messigas 2. Saímos da Messigas 1. E para chegar aqui na Messigas 2, tivemos que pegar o carro, pegar um pouquinho de estrada e já estamos aqui na entrada da trilha. Agora vamos lá, que essa trilha é menor e é mais rápido para a gente chegar lá.
aqui tem um poço que eu achei super bacana para banho. A outra cachoeira também é bem bonita, ela tem 45 metros de altura, só que e também tem um poço. Só que você precisa fazer uma trilha e as nossas pernas já não estão aguentando, então nós preferimos vir para cá. E esse poço aqui é super legal, na minha opinião. Saindo daqui, nós vamos para a terceira cachoeira, então fica nesse vídeo, que agora a gente vai conhecer a cachoeira São Bento. E essas foram as três cachoeiras que nós conhecemos hoje aqui na Fazenda São Bento. Amor, qual das três você achou mais maneira daqui? Eu gostei mais da Almécegas 2, porque lá tem água bem transparente e tem uma parte que é bem rasinho. Então quem não sabe nadar consegue ficar ali. Mas eu não tinha conhecido ainda a São Bento, que também é maravilhosa, só que é mais fundo. Mas a água é uma delícia, a temperatura é bem melhor do que a outra. Então eu fiquei na dúvida. É entre a Almécegas 2 e a São Bento. Mas conta pra gente vocês, o que vocês gostaram? Qual você achou mais bonita? A Almécegas 2, a Almécegas 1 ou a São Bento? Deixe um comentário aqui no vídeo que a gente vai saber qual a sua opinião. Esse lugar ele é conhecido como Jardim de Maitreya. Aqui é conhecido também pelo belíssimo pôr do sol que as pessoas vêm assistir. E aqui dizem que é um lugar místico, porque tem um portal que nos leva para outra dimensão. Se isso é verdade, não sabemos. Agora que o lugar é surreal de bonito, isso é. Vamos ver as imagens? You talk about, I'm watching every move you make and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. You should have probably let me go, but you've got a porcelain ego. Talking fast and punching low, making sure that there are no traces of thinking I could have done better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none. Estamos finalizando aqui mais um vídeo da nossa websérie aqui da Chapada dos Veadeiros. Se você não assistiu os outros vídeos, clique aqui na playlist para assistir todos eles que estão bem legais. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha com todos os seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Se ficou alguma dúvida, deixe um comentário pra gente aqui no YouTube ou manda um direct pra gente lá no Instagram. Eu vou ficando por aqui, até o próximo destino com mais histórias de viagens. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. So
forgiven and surrender to me. Saímos da Almôndegas, cara, é ao... Ao quê? Almôndegas, isso. Chegamos aqui agora na segunda cachoeira, na Almôndegas 2. Eu gostei do poço aqui bem mais pra banho. Tem um poço super legal aqui, com a água bem paradinha. Essas foram as três cachoeiras que nós conhecemos aqui na Fazenda São Bento. E qual das três você achou mais maneira, amor? Eu gostei mais da Almôndegas 2, porque lá a água é mais transparente, tem uma parte rasinha. Só que eu não tinha conhecido ainda a São Bento. Chegando aqui na São Bento, eu achei ela maravilhosa. Então, eu tô na dúvida entre a Almôndegas